Fica com a defesa. Bola interceptada. Caralho, tava ali. Jans. Qual é? Vai descendo para o ataque. Aí vem a gente. Bateu para o Ah, gol. eu fiz a jogada aí, mano. Precisa da zaga. José. Marcação forte lá no Vai, vai, alto para sufocar o inimigo. vai. Vem, vem. Recuperam a bola. Pênalti.